Sexta-feira é aquele combinado, né? É nesse minuto que o meu produtor musical desce ali, Márcio Soares, e fala: posso entrar com o canto? É, hoje estou recebendo aqui de novo, com muito gosto e satisfação, porque eu sou fã dele. É o cantador. Ele chama, não é negócio de cantor, né? Ele gosta de chamar de cantador. Cantador e compositor. É o Wagner Moura, tem meu sobrenome, mas não é meu parente, não, Vilamone. É, a família Moura é fera na música, hein? Isso porque, além de cantar, o Valadarense fala sobre a terra e a cultura. Ô, Wagner, já não seja bem-vindo. Eu sei que você gosta de cultura, gosta de falar de raiz, gosta de Valadares. E segunda-feira é aniversário de Valadares. Você trata de fazer uma homenagem para nós aí, viu? Maravilha, muito obrigado. Valadares, para mim, é minha terra natal. Amo Valadares. Eu vou embora e volto, não tem jeito. Eu tomei a água desse Rio Doce, menino. É isso aí, garoto. Aí você tomou ser... antes de Mariana, né? É, pois é. É, porque tomar Mariana. Depois de Mariana, o pau quebra. Agora a gente tá tomando só aqueles latão, sabe? Não, mas a água tá bem tratada. A gente reclama é do estrago que foi feito no Rio. É verdade, é verdade. Mas vamos fazer uma homenagem pra GV? Não, claro. Agora. Rios que banham todos estes olhos, toda essa terra, dando vida este vale. Minas para mim são todas iguais, linda, livre, és moça, olhos que banham todos estes rios, o vale da vida, toda essa terra. Minas em mim são todas gerais, linda, livre, és preciosa, tu és tão bonita demais, tu és tão bonita, gerais. Venha! Quem vier, chega, quer ficar, virando estrelas nos rios. Venha, quem vier, chega, quer ficar, são pedras brilhantes nos rios. Tu és tão bonita demais, tu és tão bonita, Gerais. Sobe morro, desce morro, ai, atrás de cachoeiras. Sobe morro, desce morro, ai, atrás de cachoeiras, atrás de cachoeiras. Oh, Minas Gerais, oh, Minas Gerais, quem te conhece não esquece jamais. Oh, Minas Gerais. Ei, Minas Gerais! Não, você tirou o chapéu pra Minas Gerais. Por favor, me presta o chapéu. Com prazer, aqui. Não, rapaz, pelo amor de Deus. Eu tiro o chapéu pra você, rapaz. Obrigado, meu amigo. Vou te falar uma coisa. Coordenação motora aqui é mato. Obrigado, meu amigo. Que mente boa, hein, rapaz? Dividir o cérebro. Do lado, uma gaita. Toma aqui. Obrigado. Do outro lado, o violão. E a voz ainda. Obrigado, meu amigo. Gênio! Gênio da música. Vamos fazer mais uma, Wagner? Vai, vamos aí. Agora. Só pra mudar o tom da gaita aqui. Porque essa que tá tocando é lá. Agora eu vou tocar em dó, né? Ó. Vou tocar essa aqui. Essa que eu toquei chama Rios que Banho, né? Essa aqui Visão lógica. É porque tem tantas músicas. Não, tem, vai. Sabe, tem lembrado a letra. Fez uma entradinha pra lembrar. A letra, o nome das músicas. Então, essa são músicas inéditas, né? Então, vou tocar essa aqui que chama Rio, né? Visão lógica. Visão lógica. Vai assim, ó. Rios
era uma visão, um sonho, uma tesão em sol. Se vive a lógica, tem lendas, Faunus lunar, canção. Se ela cantar ao som de um violão, o meu coração então será canção. Ela chegou tão linda e uma riqueza em si, ternura exótica, serena, sonhos, lençóis, paixão. Se ela cantar ao som de um violão, o meu coração então será canção. Se ela cantar ao som de um violão, o meu coração então será canção. Isso, menino. Muito rapaz, obrigado. Sensacional! Obrigado. E detalhe, né, Wagner? Assim, é uma música, digamos, raiz pela proximidade com o evento Minas Gerais, né? Verdade. Com o ambiente Minas Gerais, né? É um prazer. Cada lugar tem seu tipo de música. É. Eu aprendi aqui, sabe, aprendi aqui em Radares as minhas canções, né? Eu aprendi, foi um dom que Deus, né? Me deu, Deus me deu esse dom e tal. E eu também, eu sou filho de garimpeiro, sabe? Sou filho de garimpeiro. Então, eu conheço Poaia, São José, Safira, em todos os lugares eu trabalho em garimpeiro. Ah, vou até mostrar pra você aqui um trabalho. Esse trabalho aqui, é uma dívida que eu tenho com o meu povo, entendeu? Eu tenho várias pedras preciosas, sabe? Baratas, que eu quero mostrar para o meu povo merece de Goiânia do Radares e não conhece, muita gente não conhece pedras preciosas. E são pedras, são lindas e são baratas, gente. Aqui para você, são pedras mostrar pro baratas. Não o tem, Lamone mostra as pessoas aqui. Imaginam que pedra preciosa é muito caro, mas não é caro. Quais são o nome dessas crianças aqui? Essa primeira aqui? Essa é ametista, água marinha, uma ametista mais corada, tem as cores, né? Esse aqui é o topázio, né? Topázio, esse aqui é o topázio azul, esse aqui é uma ametista queimada. Sabe? São pedras assim, gente, é 40, 50 reais, 100 reais. Então as pessoas imaginam que é muito cara, mas não é muito cara. Entendeu? Eu quero te agradecer o presente. Não, é lógico, é lógico. É lógico, mas. Ao vivo, depois você me entrega. Eu quero te agradecer o presente. Primeira vez que eu ganho pedra preciosa na minha vida. Rapaz, pois você é muito mais belo que eu pensava. Pois é, muito legal, muito legal. Mas eu sei que você vai me devolver ela. Então eu te presentei. Obrigado. E, gente, eu quero mostrar pra vocês, então. Esse é um trabalho que a gente faz aqui na nossa terra, em Goiânia do Radares. E Tio Faltoni também, é lógico. Não, terra da mineração. Isso. É Minas Gerais, Minas, né? Gerais. Então, então, gente, são pedras, ó, são pedras baratas, gente, não são pedras caras, que imagina, é muito caro, é mentira.
Entendeu? São pedras baratas, são 50 reais, 70 reais, 100 reais. Existem as pedras caras que são para outros quilates, para outro tipo de... E nós podemos ir nessa aí. E as pedras fazem parte da nossa vida, cara. É do fundo da terra. Aí, professor, aqui, prepara uma saideira aí para a terra dos minerais, que eu vou despedir da turma de casa. Enquanto eles separam, eu quero agradecer a sua companhia, você que esteve com a gente nessa semana. Muito obrigado mesmo pela audiência aqui no Balanço Geral, cada dia aumentando mais. Papai do Céu dando vida e saúde. Estaremos de volta na segunda-feira, 11h50. O Saulo Bernardo, campeão de audiência da noite, ele chega a 155 como G Record. Ó o Wagner cantando aqui. Obrigado, equipe. Tchau, família. Deus te abençoe. Bom fim de semana. Onde traça a montanha, olha a montanha escondendo o sol. Só um lamento, lágrima ao vento, clama. Quem foi de trem sabia da lua, quem foi de lua sabia do trem. No vão da estrada, no vão da estrada, voa.